Olá, amigos da Conect TV do Algarve em Portugal, e nós estamos recebendo uma grande amiga da Conect TV aqui do Brasil, que é a vice-prefeita da cidade de Santana de Parnaíba, a Rosália Dantas. Tudo bem, vice-prefeita Rosália? Tudo bem, e você? Quero agradecer aqui o convite, agradecer a Deus primeiramente por estarmos aqui, né? Verdade, com saúde. A Conect está sempre parceira nossa, o Eudes também. Um abraço, Eudes, para você. Eu sei que você está em Portugal. Que Deus abençoe você, sua família, seu trabalho aí. E é isso, meu amigo. Só agradecer aí a vocês. Maravilha. E Santana de Parnaíba é um case de inovação e tecnologia aqui na região oeste de São Paulo. É uma cidade que frequentemente é premiada por essas ações de inovação. E hoje a Rosália esteve aqui representando a cidade para receber mais um prêmio. Que prêmio que você recebeu hoje, Rosália? Então, nós recebemos o prêmio do nosso BI, né? Que é um sistema que nós temos. Ele é ligado ao gabinete do prefeito, da Casa Civil, e fica ao lado do gabinete do prefeito, onde nós desenvolvemos um software, onde nós linkamos todos em tempo real algumas secretarias. Então nós temos a Secretaria da Saúde, Educação, Transporte, Segurança Urbana, entre outras. Isso é muito importante porque ali nós temos os dados que são bem precisos para a gente poder estar fazendo as nossas ações e tendo tomada de decisão assertiva, para não ter aquele problema, às vezes, ou de você contratar mais médicos, ou de você fazer alguma coisa em algum local da segurança urbana. A gente também está com trânsito. Fizemos uma parceria agora com o Google Earth, onde a gente sabe algum acidente que teve em qualquer local de São Paulo, então onde a gente pode tomar essas medidas bem assertivas. Maravilha, e é legal, né, você comentou. Isso também deixa a gestão pública muito mais ágil, né? Porque não precisa ficar verificando os documentos, é só ir no sistema, você tem os dados, né? Exatamente. Você toma as decisões necessárias. Isso é muito bom, eu acho importante, porque a nossa cidade, ela já é uma cidade que a gente fala, uma cidade digital, né? Nós temos os sistemas Detecta também na cidade toda, agora a gente vai ampliar esse sistema Detecta, que vai ser um outro sistema que a gente está fazendo em parceria com o governo do estado. E eu acho muito importante, porque não só a parte da segurança, porque quando você tem uma cidade, hoje em dia, digitalizada, os processos são todos mais rápidos, a gente está querendo deixar com isso de você utilizar o papel. Ainda existe, sim, principalmente no setor de obras, outras secretarias, mas a gente procura fazer tudo no nosso sistema SIGEP, então qualquer coisa que o munícipe, ele vai acessar a prefeitura, ele acessa por esse sistema, que é online. A gente também tem o prontuário eletrônico, a marcação de consultas, tudo eletronicamente. Isso agiliza o processo e também é muito bom para o munícipe em termos de dar uma celeridade a todos os tipos de processos. Maravilha! E olha só, Santana sempre está inovando, já é uma tradição da cidade, que ao mesmo tempo preserva todo o seu patrimônio histórico, cultural. Parabéns para vocês pelo trabalho excelente que vocês têm realizado, viu, Rosália? Muito obrigada. Nós que agradecemos e eu sei que vocês vão estar aqui outros dias. Essa feira é maravilhosa. Quero agradecer também ao Leopoldo, né, que é o presidente Smart City. E Santana de Parnaíba, graças a Deus, é o que é hoje, porque nós temos pessoas que acreditam no nosso trabalho, o povo de Santana de Parnaíba, porque nós trabalhamos para o povo. E Santana de Parnaíba é uma cidade de oportunidade. Obrigada e que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado, Rosália. Eu quero mandar um abraço também para o nosso amigo Marcos Tonho, também para o meu amigo Elvis César. Muito obrigado aí sempre pela parceria. E daqui a pouco nós voltamos com mais uma entrevista.